Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Apreciamos hoje o decreto-lei que introduziu alterações no regime de exercício de atividade e permanência no que diz respeito aos centros de inspeção automóvel. É da iniciativa do Partido Comunista e ainda temos bem presente aquilo que foi uma história recente da definição de um regime jurídico de exercício de atividade neste setor que culminou em 2011 com a aprovação desse mesmo regime. Em 2010, o Governo de Responsabilidade do Partido Socialista, porque constatando que havia mais de 161 concelhos neste país que não tinham serviço de centros de inspeção automóvel, porque Portugal tinha sido em 2009 condenado pelo Tribunal de Justiça Europeu por não garantir a liberdade de acesso ao exercício desta atividade e uma liberdade de exercício da atividade económica neste setor, pretendia responder a esta condenação. Era necessário ainda alargar a cobertura territorial com este tipo de serviços e promover a criação de novos centros e, particularmente, também introduzir um novo conceito, o conceito concursal concessionário, que alterava completamente a filosofia anterior no que diz respeito à abertura de novos centros e, particularmente, também tendo sempre presente a necessidade de elevar a qualidade, ou melhor, o grau de exigência da qualidade dos veículos promotores, dessa forma, de maior segurança rodoviária nas estradas portuguesas. Foi com este objetivo que em 2010 o Governo de então aprovou o chamado novo regime jurídico do exercício da atividade neste setor. Bom, mas na altura, provavelmente porque esta era a onda do bota-baixismo que imperava, uma coligação perfeitamente imprevista entre o PSD, o CDS, ajudados pelo voto de esquerda e o Partido Comunista, logo a seguir, em julho, o decreto-lei tinha sido aprovado em abril, logo a seguir em julho, numa apreciação parlamentar, pura e simplesmente aquilo que deram origem foi à revogação deste enquadramento legal logo de seguida, portanto, a necessidade de voltar tudo a estaca zero, recuperar a legislação que era já de 1999 e estagnar completamente o processo, iniciando-se um novo processo legislativo para a criação de um novo regime jurídico. O que veio a culminar em 2011 com a aprovação exatamente de uma nova lei, a contento do PSD, do CDS, do Bloco de Esquerda e com o apoio do Partido Comunista, para, efetivamente, um novo regime que se dizia estabilizado, duradouro e que perduraria seguramente nos tempos. O que é certo é que, envolvido pouco mais de um ano e meio, o atual Governo da responsabilidade do CDS e do PSD, naturalmente que sentiram necessidade de fazer a alteração, através do decreto-lei que hoje apreciamos, desta legislação que estava em vigor. E no essencial, e importa falar deste presente, no essencial, este decreto-lei o que faz? Altera o artigo 2º, que já tinha sido aquilo que esteve na base da discordância do Partido Socialista, porque mantém um regime de classificação do território, para nós achamos, não consideramos que seja o adequado, com a história dos concelhos limítrofes. O que faz ainda é que cria aqui condições para que se aumente o número de centros, mas essencialmente concentrados nas áreas metropolitanas de Lisboa e do Porto, o resto do território não é contemplado nesta matéria, e ainda, para além disto, aquilo que faz é que agrava a situação no que diz respeito à sustentabilidade das empresas, porque aumenta significativamente a taxa que tem de pagar, por este tipo de serviço. E, portanto, por tudo isto, nos parece que, sem ter tido, e tivemos conhecimento disso, diálogo com o setor, pelo menos o setor chamou-nos a atenção para o efeito, produziram estas alterações com as quais, claramente, o Partido Socialista não está de acordo. E, por conseguinte, parece-nos que deve ser considerada a oportunidade desta apreciação parlamentar, porque ela nada de novo trouxe, não melhorou o sistema, antes, pelo contrário, levantou um conjunto de dificuldades no atual situação que as empresas já vivem. Obrigado, Sr. Deputado.